Bate que mexe com a mente. Quem tá presente, as novinhas ali, hein? Se colocou nesse joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum, tam, tam. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum. Vai pro clube, vem. Mas tá tipo com.